When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should've told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. Meu amor, meu eterno e verdadeiro amor, permita-me usar algumas palavras para poder dizer o quão eu te amo. Não serei repetitivo ao dizer que eu te amo, pois realmente eu te amo. Pois tal como o coração pulsa repetidas vezes para dar vida ao corpo, digo repetidas vezes te amo, te amo, te amo, para dar mais vida ao nosso amor. Para alguns, a emoção arranca da boca as palavras, mas para mim, ela somente faz falar mais, para poder disfarçar tamanha emoção. Passam poucos minutos que te tornaste a minha esposa, a minha mulher. Poucos minutos que me tornei o seu marido. Louvado seja Deus por isso. Nova página abrimos hoje na nossa vida. Vida essa que antes eram duas, mas pela maravilhosa graça de Deus, tornam-se uma. Uma só vida, uma só carne, um só amor, e tudo isso vindo de um único Deus. Quão maravilhoso é viver esse dia e a eternidade que nos espera, meu amor. Até bem pouco tempo eu era solteiro, solitário. Então o Senhor Deus declarou: não é bom que o homem esteja só. Farei para ela, para ele, alguém que o auxilie e lhe corresponda. E ele fez você para mim, minha eterna companheira. Tornaste-te carne da minha carne e osso dos meus ossos, completando a mais perfeita cirurgia que sempre sonhamos. Um só corpo e uma só carne. Assim como Cristo amou a igreja e entregou-se a si mesmo por ela, hoje faço votos de semelhantemente te amar, minha mulher. Quero para sempre viver a sua vida, sonhar os teus sonhos, alegrar-me com a tua alegria e chorar os teus choros. Não sou bom em matemática, mas irei tentar. Completamos hoje 79.315.200 segundos desde que iniciou a nossa linda história de amor. Ou seja, 1.321.920 minutos, que significam 22.032 horas. Em outras palavras, já são 918 dias, ou ainda 299,5 semanas, o que resumidamente significa: estamos juntos há 2 anos, 6 meses e 5 dias. Fazendo um gráfico cronológico, ficaria 2017. Foi o ano em que nos conhecemos e nos tornamos amigos. 2018, o ano que te pedi em namoro. 2019, o ano que pedi a sua mão em casamento. 2020, hoje, o ano que nos casamos. Quem sabe, 2021, vamos preencher com a chegada do primeiro filho. Quem encontra uma esposa descobre algo excelente. Recebeu uma bênção especial do Senhor. Eis que te encontrei, amada minha, e minha bênção especial. Verdadeiramente, os caminhos de Deus são mais altos que os nossos. E foi por não seguir os meus caminhos que encontrei você, minha joia única. Não saberei dizer-te ao certo o que sinto por você, minha amada, pois os sentimentos costumam gerar confusão. Porém, estou convicto do que eu decidi para toda a vida com você. Decidi ser o seu eterno companheiro na busca infindável da presença de Deus. Decidi amar você, minha mulher, tal como a mim eu amo. Decidi ser o seu raio do sol quando os dias estiverem carregados de nuvens frias. Decidi seguir com você o plano de Deus de formar a família. Decidi ser o seu favo de mel para espantar o sabor amargo que a vida trouxer. Decidi ser o seu companheiro para toda essa peregrinação que se chama vida. Decidi esquecer um pouco de mim para poder me lembrar sempre de ti.
Decidi defender-te quando estiverem te caluniando e difamando. Decidi ser o seu agente de marketing para mostrar a todos o melhor de você. Decidi proteger-te quando as tempestades e perigos se levantarem. Decidi enxugar as suas lágrimas quando estas escorrerem pelo seu rosto. Decidi ser o seu bálsamo para aliviar as mazelas que tiver. Decidi ser o líder da torcida para apoiar-te sempre que precisares. Decidi que sempre decidirei dar a minha vida pelo teu amor. De hoje em diante, nada mais é só meu ou somente teu. Não haverá mais minha privacidade, mas sim a nossa privacidade e intimidade. Não haverá mais os meus problemas, mas sim os nossos problemas. Não haverá mais os meus pais ou os teus pais, mas sim os nossos pais. Não haverá mais a tua família, mas sim a nossa família. Não haverá mais os teus amigos ou meus amigos, mas sim os nossos amigos. Não haverá mais meu salário ou teu salário, mas sim o nosso salário. Até aqui vivíamos o eu, mas daqui em diante viveremos o nós. Lutávamos pelo meu, mas passaremos a lutar pelo nosso. Já me ia esquecendo de te alertar umas coisinhas. Talvez me considere o seu príncipe encantado, também não é para menos. Mas não esqueça que humanamente não sou perfeito. Procurarei a cada dia dar o melhor de mim para você. Se quiseres achar o melhor de mim, olhe sempre primeiro para Cristo e depois repare para mim. Sou um falho pecador, mas que está disposto a amar-te, cuidar-te e ajudar-te a apresentar-se naquele dia diante de Cristo, santa e incorruptível. Bem-vindo à família Senhora Neves. Te amo. Por muitos dias, em minhas orações, eu pedi a Deus para que me abençoasse com o amor. Um homem lindo, maravilhoso, carinhoso. E quando um dia desses eu ouvi que Deus está cuidando dos meus sonhos, eu não tinha a mínima ideia do que isso significava e nem a dimensão da provisão do Senhor. E de lá para cá, andei ouvindo que eu tenho sorte. Mas eu digo que não. Eu não sou sortuda. Eu sou abençoada. Abençoada pelo Senhor por te ter na minha vida. Como amigo, companheiro, noivo e de hoje em diante, meu esposo. A minha oração diária é de que Deus continue nos guardando e nos cuidando e que o nosso amor cresça a cada dia e que a sua vontade seja feita acima de todas as coisas. E que acima de tudo nós possamos aprender a aceitar e respeitar a vontade de Deus. Tem sido tão especial, amoroso e carinhoso comigo, por essas e outras razões que eu te amo a cada amanhecer. Te aceito diariamente, homem forte, trabalhador, amigo de seus amigos e, acima de tudo, temente a Deus. Homem por quem eu me apaixono todos os dias da minha vida. Isaac, diante de familiares, amigos, pastores, irmãos em Cristo, eu prometo te amar, respeitar-te, ser fiel todos os dias das nossas vidas, até quando Cristo vier nos buscar. Te amo. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too.